já fica parado. Pega o cara do lado, ó, essa aqui, né? Porque ela é muito boa, ele tá fechado. O moleque caiu, pô. Não foi nem que caiu, né? Foi aquele acidente lá que teve nas estações, né? Aí beleza, vamos lá! Vai ficar só com a mão? Ô! Muito bom. Mas é, de lado não que é mais longo, pô. Ai, caramba. Putz, essa machuca esse negócio. Essa machuca isso aqui. Isso aqui devia ser mais acolchoado, velho. Muito bom, valeu.